Bonjour, eu sou Yuki Miranda, ator e performer, e trabalho com teatro e outras disciplinas artísticas. Neste período de isolamento social, tenho estado a reinventar-me, a fazer introspeções acima de tudo e a beber das coisas que eu fui colhendo nos últimos anos. O trabalho não pode parar porque eu não conheço cidades sem arte e faço uma pandemia, as artes têm de continuar. Então tenho aproveitado este tempo para estudar melhor as plataformas digitais, para melhorar as minhas próprias plataformas digitais, a melhorar também o meu portfólio e, acima de tudo, a estudar o meu percurso daqui para frente, né? E tenho criado projetos online, com narração de histórias e outros projetos, também a montar espetáculos e a escrever espetáculos, porque acho que este é o tempo e como freelancer não me é muito difícil de trabalhar só e de trabalhar em casa. É tudo muito novo para mim porque eu, como disse, sou um artista do teatro e o teatro acontece aqui e agora e acontece com uma audiência. E esta audiência, neste momento, está em casa. Então, tem sido um namoro entre mim e as câmeras que depois chega à audiência. Então, estou a reinventar-me, a descobrir novas formas de ser e de estar e acho que saímos desta pandemia outras pessoas, outros artistas.